Oi pessoal, tudo bem com vocês? Olha com quem eu estou aqui hoje. Oi pessoal, A minha mãe. Gente, para quem acompanhou os últimos vídeos aí do canal, a Fabíola postou a gente vindo para Manaus, né? A gente veio fazer alguns exames da mamãe, né mãe? sim, Graças a Deus a gente conseguiu fazer todos que ela veio fazer, deu tudo certo. E agora nós estamos voltando, né, Fabiana? Isso, nós estamos voltando. E pessoal, na embarcação, no ferryboat Irmãos Miranda, né mãe? É isso mesmo, pessoal. E aí, gente, em relação aos exames dela também que a gente conseguiu fazer, a gente vai ter o retorno também, que eu havia esquecido de falar pra vocês, né mãe? Daqui Sim. quanto tempo? Há 3 meses. 3 meses nós vamos retornar lá com os médicos, né? Só pra dar aquela confirmadinha. Ela tá fazendo uso de medicamentos também, né mãe? Sim. E é isso aí, pessoal. Então, pessoal, vou mostrar um pouco pra vocês de como tá sendo a nossa viagem aqui no barco Irmãos Miranda. Como vocês podem ver, eu tô aqui no primeiro andar. Aqui onde fica as mercadorias dos passageiros, ó. É um barco muito confortável. Esse primeiro andar aqui é somente para as mercadorias e outras coisas que vai ali na frente, que daqui a pouco eu também vou estar mostrando para vocês. Mas agora eu vou mostrar para vocês os outros andares, tá bom? Espero que vocês gostem. Vamos lá. Pessoal, vamos lá para o segundo andar. Qualquer coisa, cola aqui, entendeu? E tem esse espelho aqui, ó, pra você se olhar também. Muito confortável. E aqui, pessoal, a parte do refeitório. É aqui que a gente almoça, janta, toma café. E vamos lá. Aqui desse outro lado tem um bebedouro. Aí também, gente, esse outro lado aqui fica o banheiro masculino. Ali é o feminino e aqui é o masculino. Agora, pessoal, vamos pro terceiro andar. Super lotado. A gente viaja nessa. Ele tem câmeras em toda parte, até na parte daí, ó, próximo ao banheiro. Aí tem essa vista dos mares. É a mesma coisa do primeiro, agora do segundo, do terceiro. Pessoal, agora vamos lá pro quarto andar.
pessoal que tá aqui. E agora eu vou mostrar pra vocês onde a gente tá ficando. Pois é, pessoal, como eu falei pra vocês, ó, estou aqui no quarto andar do barco. Ó. Olha a vista, gente, que a gente tem daqui, ó, vista maravilhosa. Agora, pelo visto, tá querendo se formar um tempo, ó, vocês podem ver. Espero que não chova. Aí nessa parte aqui do quarto andar, a gente tem essa grade aqui, ó, como vocês podem ver. Cadeado aí pra não correr o risco, né, de criança vir pra cá, porque como vocês podem ver, ó, ali na frente é mais baixo, ó. E aí eles colocam essa grade aqui pra evitar, né, passagem pra lá, ficar somente até aqui mesmo. Mamãe aqui só apreciando. Estamos passando aqui por uma comunidade ribeirinha, pessoal, ó. Como vocês sabem, né, a seca foi bem grande. Ainda tá um barranco aqui, ó, as casas estão lá em cima. Ó, um barquinho aí. Gente, a correnteza aqui é bastante forte, ó. Olha, gente, provavelmente teve uma queda de terra aí, ó. E o açaizeiro tá mal se aguentando aí. Olha isso. Tudo que eu tô vendo um bananal aí, né? E caiu a metade do bananal. Só tem poucos ali atrás. Meu Deus. Gente, a gente tá vindo aqui no refeitório pro almoço agora. Mamãe já tá aqui na frente. Mãe, a senhora pode ir pra servir. Vai se servir lá onde o pessoal serve. Só. Irmãos Miranda aqui. Daqui a pouco a senhora vai servir, né, mãe?
servir aí, gente. A senhora tá colocando a vasilha porque a senhora vai comer lá na parte da rede, né? Tem a opção também de lá. Pode ser quando der. Agora a gente vai sentar aqui pra almoçar. Eu vou sentar aqui pra me almoçar aqui. Olha essa vista. Pessoal, nós estamos aqui, ó, na nossa rede já. Essa daqui é a minha rede. Essa daqui na frente é a rede da minha mãe. E ela tá deitadinha aí, né, mãe? Após almoço. Tá só descansando, né, mãe? É, descansando. E aí, como que era que tava o almoço pra senhora? Nossa, tava uma delícia. Tava bom, né? É, gente, aqui num barco Irmãos Miranda. A gente viaja nele aqui, é um barco muito bom. Super indico pra quem quiser viajar de Manaus a Tefé. Passa por Codajás também, por Quari. É muito bom, viu? E aqui tá nossas coisinhas, ó, as nossas bolsas. Né, mãe? De terra ali, gente, sempre tem. Pelo visto tá querendo se formar um tempo também, ó. Aqui é assim, agora tá sol quente mesmo, mas daqui a pouco pode estar chuvoso. Pessoal, para quem gosta de ver a paisagem, né, da floresta, essa é a melhor. Conto para você que está vindo pela primeira vez aqui na Amazônia, que gosta da natureza. Você tem essa vista todos os dias. Uma viagem de barco para Tefé são 3 dias. Mas você passa também por outros municípios também, como
Codajás, Quari, até chegar lá em Tefé. A gente passou por Codajás já. Agora, daqui 2 horas, eu acho que daqui para as 3 horas, 3h30 da tarde, a gente tá passando em Quari. Vou mostrar um pouquinho para vocês a nossa passagem por lá. E lá um pessoal vai desembarcar, né, como de costume. E eu vou estar mostrando para vocês. Espero que não chova também daqui para tarde, porque tô vendo umas nuvens escuras ali. Como havia falado para vocês, pessoal, esse daqui é o 2º andar. Essa parte aqui fica na parte de trás. Aqui é onde a gente escova os dentes, né? Lava as mãos depois do almoço, da janta. E tem esse espelho aqui também pra gente se olhar. Com essa vista atrás maravilhosa. Vamos que vamos para Tefé. Agora, pessoal, vamos ver onde a gente tá. Camarote 2. Vamos ver quem tá aí. Minha mãe, pode entrar, gente, vou apresentar pra vocês o camarote que a gente tá ficando. Como vocês podem ver, ó, um camarote super espaçoso. Olha aqui, tem uma cama em cima de solteiro, tem uma cama de casal aqui embaixo, super confortável. Tem os coletes salva-vida aqui, né? Aí tem uma TVzinha aqui onde a gente pode estar assistindo a novela, pode estar assistindo o jornal. Tem aqui também um frigobar, também para colocar água, colocar qualquer tipo de bebida, assim, refrigerante, né? Muito bom. E também tem aqui, ó, pra gente sentar, ficar um pouquinho confortável, pra conectar o celular, carregar também. Então, assim, é um espaço maravilhoso. Fora o ar-condicionado, gente, eu mostro o ar-condicionado. Tem um ar-condicionado também. Ah, e também, gente, tem um banheiro, que eu vou mostrar pra vocês rapidinho aqui, ó. Fechar aqui rapidinho, mostrar o banheiro pra vocês. Ó, o banheiro, você tá um aqui. Super confortável também o banheiro. E assim, gente, maravilhoso. Não tem nem o que dizer desse lugar, desse barco, né? Super confortável. E agora, pode falar. Então, pessoal, agora eu vou perguntar aqui da mamãe o que ela tá achando da viagem. O que a senhora tá achando, Ana Maria, aqui desse barco? Olha, pessoal, aqui eu tô gostando muito, né? Porque tem muito conforto, como a Fabiane já mostrou para vocês, né? E eu convido vocês para vir viajar nesse barco aqui, Irmão Miranda. Quando vier aqui para o Amazonas, alguém aqui do Amazonas mesmo, pode fazer a viagem nesse barco, que tem muito conforto e segurança. Isso mesmo, pessoal. Eu mostrei pra vocês o barco todo, tem câmeras, é ótimo, né? E também, gente, tem um detalhe que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Pra vocês, pessoal, que fica se perguntando, mas como que é? Aí tem um Wi-Fi? Tem, gente, tem um Wi-Fi, ó. Um Wi-Fi aqui. Você pode estar comprando ele varia os valores, dependendo da hora que você vai ficar acessando, tá? Porque tem momentos que a gente fica sem sinal, né? Aí quando fica sem sinal e quiser, sei lá, assistir alguma coisa pelo celular também, aí você pode estar comprando a senha ou então tá se comunicando com alguém, né? E esse camarote aqui, gente, foi disponibilizado pelo secretário daqui, né, dessa embarcação Irmãos Miranda. A gente desde já também agradece, né? A gente tá super feliz por estar fazendo essa
viagem aqui com eles, né? Eu tô gostando muito. Já fiz outras viagens com a minha irmã, a Fabíola. Eu tô vindo agora com a minha mãe tá vindo porque a gente tá voltando de Manaus, né, mãe? Fui fazer meus exames, graças a Deus eu fiz, já recebi meus exames, estou tomando o meu medicamento e deu tudo certo, pessoal. É isso aí, gente. Tirei sim, olha aí, ó. Olha aí, ó. Já estamos chegando em Quari. O barco teve um pouco de atraso. São mais de 6h30. Mas já dá pra ver ali, ó, as luzes. Um pouco das luzes da cidade. Acredito que a gente vai virar essa ponta aí e logo a gente chega. Ó, pessoal, estamos chegando agora em Quari. Já são quase 7 horas da noite. Tem outras embarcações aí. Eles vão encostar lá na frente. A gente tem algumas pessoas esperando.
pessoal fica ali esperando os parentes que vai ficar aqui para receber. Pessoal esperando aqui, seus familiares. Ó, o pessoal desembarcando aqui. Teve muita gente que já desembarcou, já foi para suas casas. Esse pessoal que tá na fila aí provavelmente é pra pegar encomenda, gente, que o pessoal manda de Manaus, né, Codajás, que é onde a gente tá vindo e faz as paradas. A família ali indo embora. Foram várias famílias já. Tem gente aqui, pessoal, que tanto desembarca, né, que fica aqui em Quari, como tem gente que também embarca aqui pra ir pra Tefé. Pessoal, essa aqui é a parte de trás aqui do barco Ferryboat Irmãos Miranda. Ó, é bem espaçoso, como eu havia falado pra vocês, ó. Que é a parte de lazer. Aquelas cadeiras ali eles colocam aqui, todas aqui na frente, durante a tarde. O pessoal pediu um lanche aqui, né? Onde eles vendem, ó. Tá fechado agora. Porque a gente daqui a pouco tá chegando em Tefé já. Aí aqui eles vendem refrigerante, qualquer coisa. Pessoal, daqui a pouco a gente tá chegando em Tefé. Hoje o dia amanheceu assim, clima um pouco fechado, mas pra mim tá muito agradável, né? Só espero que não chova quando a gente estiver chegando lá muito, porque aí fica um pouco ruim pra sair, mas eu acho que não. Eu vou estar mostrando pra vocês a nossa chegada lá.
Mamãe já tá aqui, ó. Daqui a pouco a gente já tá chegando, né, mãe? Já estamos perto, gente, tá? Mais ali na frente um pouco. Olha, pessoal, já estamos quase chegando em Tefé, ó. Mais um pouquinho lá na frente. Graças a Deus já começou a encher por aqui por Tefé. Ó. Já não tem muitas pontas de praias. Tá ventando bastante aqui. Lembrando, pessoal, que quando estava mais seco, os barcos eles ficavam logo ali, ó, naquela parte branca ali que aparece da água, porque estava muito seco, né, e não tinha passagem para esse ferryboat. Aceitado, estamos no mês de dezembro, Natal. Essa parte aqui, ó, é onde a gente faz pedido de lanche. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Beleza mesmo? Seja bem-vinda. Obrigada, viu? Aqui vocês vendem lanche, né, moço? Isso. X-salada. X-salada, misto, refrigerante. Isso, ó. Cerveja, café expresso. Isso, bastante coisa. E aí o cardápio tá aqui, gente, pra quem for fazer o pedido também, ó. Aí aparece os valores. O que você quiser, eles preparam pra vocês aqui, viu? Então, vocês já sabem, né? Quando quiserem vir aqui pra Amazônia, viajar de barco, conhecer os municípios de Manaus, é só viajar aqui no ferryboat Irmãos Miranda. Aqui também fica outras embarcações, ó. Saem outro dia pra Manaus. O tempo parece fechar, né, gente? Às vezes fica assim, mas acaba que nem chove. Vai encostar, eu acredito que do lado de um desses barcos que estão aí. Só que ele tá dando a volta, né, pra poder encostar. Gente, aqui em Tefé encheu muito. Um dia que a gente saiu daqui, que eu saí com a minha mãe, que a Fabiola foi deixar a gente com o papai,
Aqui na frente, ó, tinha uma praia enorme. Não tinha fim. Você olhava, ela não tinha fim. E agora, graças a Deus, já tá coberto pela água, né? Já tá enchendo bastante aqui. Muita gente já desceu lá pro primeiro andar. Quando ele encostar, fica mais fácil para sair. Ele tá dando a volta. Eu acho que ele vai encostar aqui, ó, naquele espaço ali. Cadê a Fabiola? Será que ela já tá ali esperando pela gente? Conversei com ela minutos atrás, ela disse que tava chegando já. Vamos aqui ver se eu vejo ela. Pessoal, agora eu tô indo encontrar com a Fabiane e a mamãe que tá chegando nesse exato momento de Manaus, né? Elas que foram pra lá pra fazer alguns exames, passaram quase um mês e só agora estão voltando. É isso, gente, deu bastante aqui, graças a Deus. Aquela praia que tinha bem na frente já sumiu e as águas estão voltando, né? Isso que importa. Então vamos lá encontrar a mamãe com a Fabiane. O dia tá bem nublado aqui, já choveu hoje. Pode ser que chova mais, né? Porque tem uma grande chance com um tempo assim. Mas não vai impedir. Ó, chegando aqui mais próximo. Lembrando, pessoal, que elas estão vindo no Irmãos Miranda de novo, né? O barco que a gente sempre viaja. O povo tá tirando carga aqui, né? Esses caminhões que tem. E acho que o barco tá pro lado desse outro aqui. Vou ver onde tá. Não é esse daqui não, nem esse. Ó, o barco ainda tá se ajeitando pra encostar aqui na balsa. O pessoal tá tudo dentro ainda. Não sei onde que a Fabiane tá e tem muita gente. Mas vou já ver ela. Acho que eles vão encostar aqui nesse espaço, ó, entre esses dois. Agora eu tô se aproximando aqui da balsa, gente, pra encostar, ó. É uma luta, né, porque é grande. Vem carro, vem tudo. Cadê a Fabiane que eu não tô vendo? Tá forte. Tá. Daí, ó. Expectativa do pessoal aqui, tudo esperando os parentes que tá vindo de Manaus. É isso, se encostou agora, finalmente. Irmãos Miranda, o melhor barco para se viajar, gente. Essa aqui é uma faminha que tá aqui também, esperando o filho dela, né, dona? Tá com ano que ele tá longe de casa. Tá pra Manaus também, né? Ele tava indo embora, agora ele tá chegando de Legal. Figueiredo, na estrada, né? Sim. Trabalha na energia. Entendi. Legal. Ali a Fabiane filmando eu, esperando elas e eu filmando elas. E ainda não tô vendo. Ah, ela tá ali, ó, acabei de ver. Ó, fazendo vídeo com uma senhora, eu acho que ela é seguidora do canal. Ah.
Cadê? Acabou de ver. É. Tá ali ela já. Agora esperar o pessoal ajeitar ali pra ela vir aqui com a gente. Ó, estão primeiro retirando aí os carros pra ficar melhor pro pessoal entrar e a gente também sair. E é assim, gente, quando chega bastante coisa. Eu acho que vai sair ainda mais esses dois. Aí fica melhor pra gente sair. Ei. Tá indo outro carro ali. Aí quando libera um espaçozinho assim, o pessoal já começa a vir. Quando dá, e o pessoal já começa a ir. Agora eu consegui entrar, gente, no barco aqui. Tá lotado, né? Gente saindo, gente entrando. E a mamãe tá vindo lá no quarto andar com a Fabiane. Já tem mais um carro aqui, ó. Olha o tanto de alimentação que eles trazem. Nossa, é muita coisa, muita carga. Já tem calma pra família. Tem calma aí.